Bueno, meus amigos, nesse vídeo vamos falar um pouquinho sobre fogo morto. Sabe que era o costume antigo dos tropeiros, carreteiros, andarilhos, mascates e até pescadores e apagar o fogo de chão ao levantar acampamento, né? Jogavam água, às vezes terra nas brasas, né? Para evitar que algum vento levantasse alguma faísca e provocasse um incêndio na propriedade de quem lhe dera pouso. E charme diziam matar o fogo, né? Deixa o fogo morto quando sair. E era um costume por questão de segurança, evitar queimadas, né? E ficavam as marcas do fogo, né? Que chamavam fogo morto. E os próprios mascates, tropeiros, carreteiros, enfim, que vinham, e até pescadores que vinham pela estrada, procuravam esses sinais de fogo para montar seus acampamentos, porque ali era sinal de que era um lugar abrigado, mais ou menos seguro, água perto, lenha e principalmente hospitalidade do dono da propriedade. Então, geralmente, os tropeiros, principalmente os capatazes das tropiadas, mandavam um peão adiante, procurando sinais de fogo morto, para conduzir a sua tropa à tardinha para fazer a ronda nesses locais. E isso eram costumes que facilitavam um pouco a segurança da tropa, né? E existia mais possibilidade de que o dono do campo, né, lhe permitisse pousar a tropa nesse local. Tá bom, meus amigos? Qualquer dia eu volto com mais uma dica de cultura popular e de folclore. Tá bom? Um abraço.